Fala galera, tudo beleza? Estou aqui hoje para jogar a demo de Devil May Cry 5, demo exclusiva para o Xbox One. Olha só que palhaçada, hein? Até demo tem exclusividade, né? Mas beleza, vamos jogar aqui. Eu acho que uma hora vai sair também para o PlayStation 4. Quando sair, eu faço uma live também dessa demo lá no PlayStation 4, certo? Então vamos lá. Vamos começar um novo jogo aqui, porque é o seguinte: deixa eu dar uma mexida em opções, tem que tirar o áudio também, porque Capcom é uma porra, viu? Capcom pazicar nossas gameplay aqui, rapaz, não é brincadeira não. Vou deixar bem, vou tirar todo o volume da música. Sinto muito, mas é o que eu tenho que fazer isso aqui, porque senão dá problema de direitos autorais por causa das músicas, não sei o que. É cheio de frescura, Capcom, mano. Vou tentar postar uns gameplay do Azura aí, mesmo sem cortando as cutscenes, tirando as músicas. Mesmo assim, hein, eles bloquearam. Bloqueava a gameplay, nem era flag, bloqueava a gameplay. Então, putz, queria tanto postar aquele Azura no meu canal, mas não dá, né? Capcom não deixa. Então não vou arriscar aqui. Vou jogar sem som mesmo, infelizmente a vida é assim, mano. Vamos lá. That's it. No more wheels from here. All right. Guess I'm walking then. Yo, yo, yo! Check it out. What? And this is? From Morrison. I think it's his manifesto. Beleza. Abro o menu de pausa com botão aqui, né? Para checar os comandos no canto superior da tela. Você também pode checar controles para diversas ações na lista de talentos no menu de pausa. Tá bom. Tem comando pra caralho, né? Que mover, tá? Ataque próximo, ataque com tiro, Devil Breaker e pular. Trava alvo. Pausa. Ué, mas não tem uma esquiva, algum bagulho que rola, nada não, é? Gente, estranho. Se não me engano, o DMC Devil May Cry tinha uma esquiva, não tinha? Tô lembrado não, mas beleza, vamos lá. Orbe vermelho, eu já sei porque serve essas tranqueiras aí. Quem joga Devil May Cry também sabe porque serve. Lembrando que eu não sou nenhum conhecedor de Devil May Cry. Eu joguei o 3, o 4 e o último aí, né? O DMC Devil May Cry. Os dois primeiros eu não joguei, então eu não manjo muito da história não, mano. Então, não liga no bis aí também não. Pressione B. Tem um esquema aqui que ele dá uma esquiva, não dá? Aqui com segurando aqui o RB e o B, ele dá esse negócio aqui que provavelmente puxa o inimigo pra perto dele. Cara, a jogabilidade tá bem rápida, né? Eu gosto quando a jogabilidade tá boa assim. Double jump. Tem que ter, né? É estranho o jogo sem música, né, mano? Eu vou colocar um pouquinho, pelo menos um pouquinho aqui, velho. Se tomar flag não tem problema não. O problema é se bloquear, né? Aí me lasca. Aqui nessa parte realmente é sem música. Lembrando que eu tô jogando no Xbox One Fat, tá? A primeira versão do Xbox aí. E por ser a primeira versão, tá achando até que bom, mas tá rodando liso até. Aquela coisa, né? Os jogos, quando vai chegando no final da geração, vai saindo jogos aí que aproveitam o máximo do console aí. Creio que esse jogo aqui vai fritar esse Xbox aqui. Devil Breaker. Pressione B para atacar. Com seu Devil Breaker, sofre danos ao executar. Blá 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 blá. Vamos ver aqui de novo. Carregar, tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Ó, dá pra gente carregar.
Não achou uma trava de mira aqui nesses bonecos. Oh, baby. Aí, calma aí. Porra, não tô entendendo esse... Consome um Devil Break, segura e depois solte. Tá. Ok. Ah, esse aqui que deve ser tipo uma esquiva. Eita porra. Maravilha, vamos carregar aqui. Segura, segura a rajada aí. Que doideira, eita, ele ficou sem braço. Eu não deixei no modo automático também, né? Que tem um modo aqui que você coloca o combo automático. Eu deixei normal mesmo. Tem umas formigas essa porra. Mas dá pra mudar aqui durante a gameplay. Vamos jogar um pouquinho assim, manual normal mesmo. A gente muda pra automático aí. É demo, né? É bom testar essas paradas tudo aqui. A gente recolhe o braço por aí, ó. Que doideira. Eu vim daqui, maravilha. Bicho é ligeiro, hein? Ah, pressione LB. Consome um Devil Breaker. Remove e detona seu braço. Tá. Perdendo um Devil Breaker em seu pente. Dois caminhos aqui. Que isso? Coisa que eu tô achando estranha aqui é a sensibilidade da câmera, velho. Isso dá pra mudar isso aqui. Pelo que eu tô vendo aqui, não. Não vai dar, né? E agora pra voltar aqui? Não dá pra... Aqui, a velocidade da câmera. Aumentar um pouquinho isso aqui que tá bizarro. Distância da câmera deixar a mesma. Marcador do alvo ligado, câmera horizontal, tá? Assistência, vamos deixar aqui ligado pra gente ver como é que é. Tá aqui mesmo? Porra, é essa? É bem mais fácil jogar assim, né? Porque, ó, já faz os combos todos doidos, ó. Ah, tô impressionado com os gráficos desse jogo, hein? Orbe verde, uma pedra mágica verde de fluido demoníaco cristalizado. Pegue uma e recupere um pouco de vitalidade, tá bom? Às vezes o combo automático atrapalha um pouco também, porque às vezes a gente não quer fazer um certo golpe, não? E acaba fazendo sem querer. Aqui, deixa eu ver se tem alguma coisa pra cima, tem não. Melhorou a velocidade da câmera aqui, porque tava esquisito.
pra lá mesmo, aqui a gente saiu no mesmo lugar. A jogabilidade do jogo é show, hein? Ah, armado com Gerbera, sei lá nessa porra. Pressione B ou LSB. Tá, um monte de tutorialzinho com B, velho. Puta merda, hein? Tá bom. Tá, porra. Cara, o combo automático é bom, porém atrapalha um pouco, hein? Fica na doideira pura aqui. Aí quando for jogar, eu vou jogar no manual mesmo, viu? Pra aprender a fazer os combos na moral. Vou até desligar aqui, porque sinceramente eu não curti não. Isso aqui... prefiro jogar manualzão mesmo. Que é bem melhor, viu? Eu prefiro já chegar aqui e dar umas porradas nesses caras aqui. Vou carregar isso aqui pra ver. Eita nós, dedê. Eita nós, você não vê nada, mano. Pô, liguei a música, não ficou, mas será que tem que confirmar? Calma aí, de novo, eu vou ficar mexendo aqui, mano, porque esse jogo aqui. Vamos ver, tá meio bugado aqui o som. É, tá com o som, mas tá com... porque tá baixo mesmo, né? Esse bicho da hora, mano, tipo uma morte. Sick of this stupid tree. Essa cadeirinha de plástico aqui, ó. Isso aqui é manjado, essa cadeirinha aqui, hein? Isso aqui tem de morte. Eita, e B mais B. Corre não. E não, vagabundo. Tutorial: obstáculos de raízes. Jogue um filhote. Isso é lá o que das quantas. Ah, na raiz de uma árvore demoníaca para prosseguir, procure por perto, tá bom.
Não dá pra usar não, filhote? Ah, tem que pegar aqui, né? Deixa eu ver. Saber como é que muda as mãozinhas ali, tá ligado? Tem algum jeito de mudar aquilo ali, será? Deixa eu ver aqui. Não. Ah tá, aprendi como é que muda. É o LB. Bicho feio da peste, mano. Olha isso. Tá, porra. Lembrando, pessoal, se você não for inscrito no canal, aí se inscreve pra dar uma força. Tá, não fico pedindo muito likes, parada não, mas se inscrever aí pra mim é mais importante aí. Eu explodi, não explodiu não, tá bom, bora. Not gonna lie. This new arm is pretty sweet. Cara, eu tô curtindo demais, hein? Nem terminei a demo ainda e, mano, nossa. Tá gostoso de jogar o jogo, hein, mano. Tem que estourar com a arma. Tô embaçando aqui um pouco, eu tô olhando o cenário em volta, essas paradas aqui, isso. Tá da hora, né, mano? Vai que a gente acha um easter egg aqui olhando pros lados aí. Somebody call a doctor? Human! I wasn't expecting any survivors! Sorry to disappoint you. Hey, you happen to see a guy around here? About this big, uses a cane? I was supposed to meet him. Did you snack on him? Your blood is a very precious sacrifice. Eating you would do me no good. I must have every last drop to rule the underworld as king. King? You? I don't know. I mean, you're a big guy and all, but you seem more like a knuckle-scrapping fart in the wind than anything else. No offense. Puny human, do you know who I am? I shall show you the wrath of the mighty Goliath! Vamos lá matar o Golias. A grande pergunta é, a grande dúvida é, né? Será que esse jogo vai vir dublado? Eu tô achando que não vai vir, não. Yeah,
Eu só achei ruim que não tem uma esquiva, cara. Pode pular, mas... Eita! Aquilo tinha me matado. Caralho, vai me matar, velho. Vou ver aqui. Onde é que eu vejo os negócios mesmo? Ah, talentos. Acho que nem dá pra desbloquear isso. Cadê? Onde é que tá meu negócio que enche sangue aqui, velho? Caraca, não vou conseguir matar esse bicho não, doido. Eita, pô, isso foi entrando no meio da rajada dele ali, também foi no toba ali. Se não, onde tá meu bonequinho mais, velho? Ah, tá dentro dele. Caralho, bicho é bruto demais, hein? Que brutalidade é essa, doido? Mano, me matou. Doideira, bicho. Vamos ver se tem um continue aqui, alguma coisa. Aconteceu, aconteceu o jogo. O julgamento final se aproxima. Repetiram, vamos tentar aqui, vamos tentar passar esse bicho aí, mano. Fala galera, beleza? Voltei aqui, né? Fiz um corte maroto aí. E já estou chegando naquele bicho zicado de novo. Sei que tem um telefone tocando aqui, mano. Ah, vamos responder aqui, dá pra responder, hein? Vamos ver o que vai acontecer nessa bodega. Caraca, amanhã veio com o carro aqui, doido. E aí, qual é que é esse carro? Responder, personalizar. Chame o furgão da Nico no jogo completo para trocar orbes vermelhos por talentos e itens. Não disponível na demo. Ah, não tá disponível. Pô, mas dá pra gente mexer, hein. Mas da hora, hein. Olha que da hora aqui, o letreiro Devil May Cry. Da hora, lembrando que eu também troquei o idioma aqui do jogo, deixei em japonês pra ver como é que tá também, né? Aproveitar e testar tudo, ver como é que tá. Tá legal a dublagem em japonês também, viu? Tá bacana. Vamos lá, tentar enfrentar esse bicho aqui. Vou cortar aqui as cutscenes, tá? Porque né, já viu ele da primeira vez. Vamos ver se a gente consegue matar esse bicho. Se eu não conseguir, deixa quieto. Não vou ficar me matando aqui nessa demo, não. Quando eu pegar o jogo, aí nós tenta fritar ele. Só pra testar mesmo. Acho que depois de matar ele também acaba a demo. Acho que não vai ter mais nada pra frente, mas... Vamos ver. Pode que eu não sei como é que esquiva, desvia dos ataques dele, tá ligado? Isso que... Não sei como é que... Mano, o bicho tira um dano e fala pra você, né? Brincadeira não. Porra, eita porra. O dano que o bicho tirou de mim, velho. Nossa, muito dano, velho. Nossa, cê é maluco, doido. Mano, eu não sei como é que faz pra vir por...
Pra esquivar, não tem uma esquiva, não tem um desvio, é meio estranho isso aqui. Atrás dele aqui, velho. Não, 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 pelo amor de Deus, velho, pelo amor de Deus. O que aconteceu aqui, velho? Sai daí, sai daí, sai daí. Puta, peguei vida, que beleza. Pô, o bicho é muito forte, mano. Não arranca dano, tiro. Tem mais sangue por aqui, será? Eu sei que a batalha, né? Eita porra. Caralho, que destruição do cacete, mano. Eu já consegui matar esse lazarento? Lá por trás dele lá. Vai morrer, desgraçado. Lazarento. Boa, dá trabalho esse bicho, hein? Caralho. Ranking B, total de orbs, seguinte. Provavelmente deve ter acabado. Devil May Cry is back. É, acabou, pô, tem uns vizinhos vindo no funk aqui, tá foda, puta que pariu. Mas enfim, acabou. Sabia que depois matasse esse boss aí ia acabar. Mas pelo menos eu consegui matar ele, né? Enfim, legal. Gostei da demo aí, a jogabilidade tá muito boa. O gráfico então tá show de bola. É esperar agora pra sair, né? Esperar agora pra sair. Fiquei com mais vontade de jogar ainda. Puta merda, hein? Que da hora. Enfim, se vocês estão gostando aí, se gostou, não se esquece de se inscrever no canal. Vou ficando por aqui. Até a próxima e fui.